Oi, pessoal! Esse é um vídeo rapidinho só pra atualizar sobre o Halloween Steampunk. Pra quem não conhece o Steampunk, eu tenho como um estilo que ele é baseado na era vitoriana, na era do vapor. E as pessoas, elas usam muito a vestimenta da época. E eles misturam muito coisas com engrenagens, você vê muito disso, aqueles goggles, né? Aqueles óculos. Então cada um faz seu personagem. Foi também utilizado na literatura e hoje em dia as pessoas entram nesse mundo. Então tem diversos eventos e nós fomos em um, que é o Halloween Steampunk. E vocês vão ver um pouquinho rapidinho nesse vídeo, só pra atualizar aqui no canal. Pessoal, foi isso o vídeo. Acompanhe a cobertura lá na nossa página Infinity Art Visual, que vai ter várias fotos que eu fiz do evento e também o vídeo de um pouquinho de como foi o evento. É isso aí. Isso, agora a gente tem uma página lá de fotografia, então acompanhe se você quiser fazer um ensaio com a gente, se você tem algum evento que quer que ele faça cobertura, tem lá um pouco do nosso portfólio. Então é isso, até o próximo vídeo e bye! Bye, bye.